Pronto. Então, pessoal, eu vou apresentar sobre duas aplicações. A gente vai ter esses quatro pontos durante a apresentação. E o primeiro é o qual eu vou fazer uma revisão rápida sobre o lema em si, para a gente estar, quem estava, relembrar e quem não estava, poder ter uma noção um pouco do que o lema disse. E aí, assim, quando a gente pensa no girassol, vamos tentar pensar em estruturas como essas, né? Que são conjuntos e intersecções entre conjuntos, né? Só para a gente ir fazendo uma associação do porquê do nome do lema em si, né? Porque tem essa característica estrutural. E eu estou tentando um pouquinho dar uma portuguesada nos termos, só para a gente conseguir fazer algumas associações, mas em inglês e no material vocês vão encontrar com o nome Sunflower Lemma. Então, a gente vai utilizar tanto o lema quanto algumas modificações dele para poder usar com aplicações em funções booleanas. Tá, então vou começar uma parte de revisão, só para a gente ir relembrando ou estruturando a ideia. Então, o que já vimos? Uma definição de Sunflower, ou girassol, ou a gente pode chamar também de um Delta System, com K-pétalas e um núcleo Y, é uma coleção de conjuntos, S1 até SK, onde eu pego a interseção desses conjuntos e dá o conjunto Y. Ou seja, Y está na interseção de todos os conjuntos, integralmente, para qualquer conjunto SI e SJ diferentes. E o conjunto do S1 menos o Y até o SK menos o Y, eles são pétalas, a gente chama de pétalas, e requeremos que elas não sejam vazias, e elas são mutuamente disjuntas. Bom, esses pontos que a gente está colocando como definição 1.1 e o lema 1.1 são numerações de um material que eu estou produzindo, né? Estou escrevendo para poder me auxiliar, e que faltam umas correções. Então, essas numerações são referentes a esse material, porém, no final da apresentação tem também a referência bibliográfica a qual vocês podem consultar. Então, o lema 1.1, que é o lema de Erdős e Radon, né, que foram quem descobriram esse lema, né, trouxeram esse lema, diz o seguinte: seja F uma família de conjuntos, cada um de cardinalidade S, ou seja, cada conjunto que eu tenho nessa família tem exatamente S elementos, o tamanho dessa família ela é maior do que S fatorial K menos U elevado a S. Então, a gente pode dizer com certeza que a gente tem um girassol com K pétalas. Então, esse é um resultado que foi mostrado, só para a gente ir relembrando, não vou provar novamente, mas só para a gente ir relembrando, que se a gente tiver uma condição que eu tenho dentro dessa família S fatorial K menos 1 elevado a S, então eu posso afirmar que eu tenho um girassol com K-pétalas. E pelo exercício 1.1, que também está no material, a gente consegue demonstrar que uma família S uniforme, ou seja, uma família de conjuntos todos com cardinalidade S, se ela tiver menos do que K menos 1 elevado a S membros, ela não contém um Sunflower com K-pétalas. Ou seja, então esse número que determina a existência de um Sunflower com K-pétalas, ele está entre K menos 1 elevado a S e S fatorial K menos 1 elevado a S mais 1. Ou seja, ele está entre esses dois valores. Então, a gente pode perceber, e foi demonstrado na apresentação anterior, que a diferença entre esses dois limitantes, o limitante inferior e o limitante superior, é em S fatorial. Então, ainda é uma diferença grande entre esses limitantes. Tá. Vimos também duas modificações. A primeira modificação diz o seguinte: se relaxarmos o núcleo, se fizer uma relaxação do núcleo, ou seja, permitimos algo diferente do que é definido na definição de Sunflower, referente ao núcleo, onde a gente não exija mais que o núcleo esteja inteiramente contido em cada interseção, desse modo, a gente pode dizer o seguinte: que a parte comum desses conjuntos é a união das interseções. Ou seja, só para explicar um pouco melhor,
Antes, a gente exigia para um sunflower, para um girassol, que o núcleo Y tivesse inteiramente dentro de cada interseção. Agora, a gente não exige que ele esteja inteiramente. Porém, se eu tiver um conjunto S1 e o conjunto S2, a interseção deles tem que estar no conjunto Y. É a relaxação que a gente faz a partir desse momento. A segunda relaxação é a relaxação da disjunção. Anteriormente, a gente exigia que S1 menos Y até SK menos Y fossem não disjuntos e mutuamente disjuntos e não vazio. Agora a gente se pergunta o seguinte: e se essas diferenças não possam ser intersectadas por um conjunto menor que T? Deste modo, a gente pode definir que teremos uma flor com K pétalas. Então, a relaxação é a seguinte: a gente agora só exige que esse conjunto, que são dessas diferenças, não sejam intersectadas por um conjunto menor que T. E esse é o ponto principal que, a partir do lema derivado dessa relaxação, a gente vai estar utilizando nas provas das aplicações. Então, tá. A primeira relaxação é usada por Fourier para demonstrar que, no lema 1.2, que seja uma família finita de conjuntos e S é determinado o número da maior cardinalidade dos conjuntos, ou seja, eu pego a cardinalidade do maior conjunto dessa família e atribuo a S. Desse modo, a quantidade de elementos da minha família, se ela for maior do que K menos 1 elevado a S, então eu digo que a parte comum, ou seja, que a parte comum é a união de todas as interseções desses elementos. Perdão, nesse caso aqui, a parte comum de algum dos K membros tem menos do que esse elemento. Isso também a gente provou na apresentação passada. E a segunda relaxação permitiu Raça, entre outros, em 1995, observar que a prova do lema do girassol, que é aquela primeira que a gente começou, ela pode ser facilmente modificada para um resultado similar para flores. Então, tá, o que são flores, né? Importante a gente ter essa noção. Uma família S uniforme de F é uma flor, a gente pode chamar ela de uma flor, com K pétalas e o núcleo Y, se esse núcleo Y está contido ou igual em um SI para qualquer SI pertencente a essa família. Ou seja, se eu tiver esse núcleo contido em algum desses, eu não preciso que ele esteja inteiramente. Eu só preciso que ele seja uma parte comum dele. E o tal de Fy seja maior ou igual a K, onde esse tal de Fy é o número mínimo que eu tenho que ter em um conjunto que intersecte todos os membros de F. Ou seja, e esse Fy é exatamente o conjunto onde eu retiro essa parte comum, onde esse S pertence a F. Ou seja, o que é que eu chamo de uma flor? Uma flor com K pétalas e o núcleo Y. Ela é se o Y é uma parte comum de algum desses SIs e o número mínimo de elementos num bloco 7, né, que eu chamo de um bloco 7, que é um conjunto que intersecta todos, é maior do que K. Então, como a gente vai utilizar? Oi? Quando a gente elimina o Y, né? Os caras restantes Isso. desses conjuntos. Isso, exatamente. Quando a gente elimina o Y, que é exatamente esse Fy que a gente nomeou. Para as aplicações, eu vou tentar fazer uma demonstração rápida dele, só para a gente ter uma noção de como ele é provado. Mas não é necessariamente importante você entender a prova, mas sim o conceito dele. Tá? Então, o lema 1.3, que foi denominado como lema da flor, diz o seguinte: seja F uma família dos conjuntos com cardinalidade S, ou seja, uma família S uniforme, e um K que é maior ou igual a 1, inteiro, se a cardinalidade desse conjunto, ou seja, a quantidade de elementos, de membros desse elevado a S,
Então, essa família continha uma flor com capítulos. Então, vamos lá. A prova vai ser feita por indução em S, assim como a prova do girassol, do lema do girassol, foi feita também com indução em S. Então, para o caso base, S igual a 1, é verdadeiro pelo mesmo argumento que a gente usou anteriormente. Ou seja, se a gente colocar S igual a 1, a gente vai precisar de mais do que K menos 1 membros. Então, é verdade que a gente tem, se a gente tiver mais do que K menos 1 membros, a gente consegue ter uma flor com capétalas. A prova é bem similar, o argumento é bem similar, é o mesmo argumento que foi utilizado anteriormente. Então, é mais interessante a gente pensar o que acontece posteriormente. Então, o passo de indução que a gente vai fazer é o seguinte. Vamos assumir que é verdadeiro para S menos 1 e que a cardinalidade de F é maior do que K menos 1 elevado a S. Isso é o que a gente vai assumir. E vamos considerar dois casos. O primeiro caso é o seguinte. Se esse número mínimo de elementos de um conjunto que intersecta todos os membros de F é maior ou igual a K, nesse caso, a gente vai ter que o próprio F é uma flor com núcleo vazio e pelo menos K menos 1 elevado a S mais 1 maior ou igual a K pétalas. Por quê? Porque observe o seguinte, qual é a estrutura de um sunflower? Né? Ele é aquela estrutura onde você faz a retirada desse núcleo. Aí, no caso, a gente vai ter um sunflower com núcleo vazio e K pétalas. Então, o número mínimo que eu tenho para intersectar todos os membros desse conjunto vai ser o número mínimo que eu preciso ter para um sunflower com K pétalas. Ou seja, que a gente demonstrou, que foi demonstrado no primeiro lema, que ele tem que ser maior do que K menos 1 elevado a S, ou seja, K menos 1 elevado a S mais 1. Então, é o mesmo argumento que foi utilizado lá da seguinte maneira. Se eu tenho mais do que K conjuntos disjuntos, então eu consigo ter um sunflower com todas essas pétalas disjuntas e núcleo vazio. É basicamente o mesmo argumento. É só uma observação nessa flower, então, né, Flor? Perdão. No caso do sunflower, a gente está trabalhando sunflower. Nesse caso da flor, a gente tem uma flor. Então, o segundo caso que a gente pode pensar é para o mínimo de elementos de um conjunto que intersecta todos os membros de F for menor ou igual a K menos 1. Nesse caso, a gente teria um conjunto que intersecta todos os membros de F de tamanho K menos 1. Tá. Pelo princípio da casa dos pombos, aquele princípio comum que a gente aprende na graduação, existe um X que está incluso em pelo menos, aí era para ser cardinalidade, mas cardinalidade F sobre K menos 1 membros de F. Ou seja, como esses K menos 1 membros pertencem a F, então quando eu divido eles por cada um dessas caixinhas, se você pensar assim, eu posso dizer com certeza que existe pelo menos um X que está incluso nele. Então, pelo mesmo argumento que a gente utilizou na prova anterior, a gente vai ter uma família F de X, onde a gente vai remover esse elemento X, certo? Onde esses S pertencem à família e esse X está dentro desse S. Então, a gente vai passar a ter S menos 1. Então, a gente pode dizer que a cardinalidade dessa família F de X, ela é maior ou igual do que a cardinalidade de F sobre K menos 1 e que vai ser maior do que K menos 1 elevado a S menos 1. Ou seja, a gente vai ter K menos 1 conjuntos com S menos 1 elementos. Então, a gente está olhando para o nosso, utilizando o nosso passo de indução, porque a gente tinha, a gente supôs que era verdadeiro para S menos 1. Então, como a gente fala aqui embaixo, por nossa hipótese de indução, essa família F de X tem uma flor com K pétalas e núcleo Y. Então,
se a gente adicionar esse x, a gente não está criando novos conjuntos. O que a gente está fazendo é adicionando esse x na interseção desses conjuntos. Então, a gente ganha a nossa família original, que tinha s elementos, e a gente tem k pétalas. Então, por isso, a gente consegue provar a afirmação do lema. Algum passo ficou em dúvida? Podem perguntar. Talvez eu tenha sido muito rápido, talvez não tenha ficado tão claro. Ok. Oi? Pode seguir. Beleza. A demonstração do lema não é tão importante, mas a ideia principal do lema aqui é. Só voltar aqui. Essa ideia é que se eu tenho uma família de conjuntos, uma família S uniforme, né, com um inteiro K maior ou igual a 1, então a cardinalidade dessa família for maior que K menos 1 elevado a S, então ela contém um maflo K pétalas, é importante entender, porque a gente vai utilizar esse argumento nas provas das aplicações. Tá, então a primeira aplicação é sobre o número de termos mínimos. O número de termos mínimos são utilizados para simplificação de funções, onde, então, como o próprio título da apresentação diz, as aplicações são voltadas para funções booleanas. Então, a gente vai definir algumas coisas que vão ser úteis para poder utilizar mais na frente. A primeira definição é o monômio. Um monômio é um E de literais. Ou seja, eu vou ter x1, E, x2, E até xn. Isso é o que a gente trata como monômio. Uma cláusula é um O de literais. Só deixando claro que literais também pode ser a negação, né? Isso, vou falar mais na frente. Beleza. E aí é um O de literais. É uma variável xi ou a sua negação, né? É o xi igual a xi com o exclusivo mais 1. É a definição de uma negação. E uma observação, que a gente tem 2 elevado a s, n escolhe s, monômios, e muitas cláusulas de tamanho s. São algumas definições que a gente tem, que a gente vai utilizar mais à frente. Então, tá. Uma outra definição. Um termo de uma função booleana, né, definida em 0 e 1, elevado a n, que leva em 0 e 1, é um monômio m, ou seja, um e de variáveis, tal que, quando eu faço uma atribuição ma, ela é menor ou igual do que fazer uma atribuição à função, que eu tenho esse fa, para todas as entradas alfa, né, pertencente a 0 e 1 elevado a n. O que eu estou dizendo? Quando eu faço uma atribuição a essa expressão, que é o monômio, ela é menor ou igual do que atribuir essa entrada à própria função. Um exemplo, se eu tiver essa função e eu tiver esse monômio, perceba que ela é menor ou igual do que qualquer uma dessas entradas. Então, a gente pode afirmar que ela é um termo. Volta rapidinho. Bom, sim. Entre esses dois colchetes tem o quê aí? O F. Perdão, é porque eu suprimi a anotação, mas é um E. Tá. Nesse Pode caso, avançar? ele não é menor ou igual, né? Ele é sempre igual, né? Nesse caso ele é sempre igual. Foi só um exemplo, mas. Beleza. É só essa definição de um termo, então é tipo só como se fosse no, se a gente fosse pensar em funções normais, é só dizer que a função é menor ou igual que a outra, é a mesma, de pensar da mesma forma. Eu acho que esse um termo é uma forma de você limitar inferiormente uma função booleana.
Por isso que é 1. Porque você pode ter uma função booleana super complicada, e aí você quer definir uma fórmula de conjunções onde você majora ela por baixo. Tá. Beleza. Nesse caso dele que ele deu aqui, ele, por exemplo, ele conseguiu uma ótima, né? Que é exatamente igual. Uhum. Mas nem sempre a gente consegue. Acho entendi. Que é... Às vezes você quer simplificar, só que você simplifica demais. É isso? É, você simplifica, mas você acaba perdendo, né? Tipo... Mais ou menos isso. Só... E é super simples, né? Porque é uma conjunção, né? São só conjunções. Então, na sua função booleana pode ter um bocado de coisa maluca, mas no seu monômio é só conjunções. Então, é uma fórmula super simples. Entendi. É. Beleza, eu tinha um outro exemplo, mas a tabela não ia caber aí. Aí eu acabei reduzindo o exemplo. Tá. Pensando analogamente, um zero termo de uma função é uma cláusula C, tal que o C de alfa é maior ou igual do que o F de alfa para todas as entradas alfas pertencentes a esse conjunto. Então, assim, é o mesmo pensamento análogo, só que meio que inverso, né? No caso. Tá. Aí vamos agora para os termos mínimos, que é o ponto-chave dessa primeira aplicação. E um termo mínimo de F, ele é um termo, M, de F, que é minimal no sentido de que, se removermos um literal de M, violamos essa propriedade. Ou seja, se a gente, naquele caso ali, anterior, a gente pode pensar se esse um termo, ele é um termo mínimo. Ou seja, se eu remover uma dessas variáveis, ele deixa de valer que o M de alfa é menor ou igual que o F de alfa para alguma entrada alfa pertencente a esse conjunto? Então, essa é a ideia que a gente tem. Em alguns casos, um termo, ele não é um termo mínimo, porque você pode tirar uma variável dessa e continuar tendo um termo mínimo válido. Então, esse termo mínimo é exatamente, se a gente tirar uma dessas variáveis da nossa expressão, ela deixa de valer, ela deixa de ser um termo. Nesse caso é? No seu caso ali? Nesse caso, se eu tirar, por exemplo, a negação de x2, eu tô pegando um exemplo extremamente trivial, mas x1 ela não vai ser um termo mínimo, né? Ela deixa de ser um termo, porque eu vou ter, na primeira linha, o x1 vai ser 1. Então, para essa linha aí, o m de a não é menor ou igual que o f de a. Na primeira que você fala... Mas eu peguei um exemplo muito trivial. É, não, mas... Para ser o minimal... Pode falar. Oi? Eu perguntava se para ser um minimal precisa ser que, tipo, qualquer um que você tire quebra, é isso? Qualquer um ou algum? Qualquer um. Qualquer um. Todos ou algum? Qualquer um. Não, é um pelo menos. Você tira um... E aí você quebra a propriedade. Por isso que ele é minimal. Nesse caso é, né? Por exemplo, se você tira o x1, você vai ter... A primeira linha vai ser 1 e a sua função vai ser 0. Então você não vai ter um monômio. Se você tira o não x2, a sua última linha vai ter 1 e a f vai ter 0. Então nesse caso aí é um termo mínimo. Exato. Acho que não fiz a pergunta de maneira correta, mas a ideia que eu queria saber é que, tipo, se você vê que você tirou, por exemplo, x1 e o resultado mudou, isso já prova que é um minimal? Eu preciso mostrar que se eu tirar o x2, o x1 e todos os outros também quebraria? Na verdade, assim, ó, o que acontece? Vamos supor que eu tirasse o x2 e continuasse válido, beleza? Sim. Ele continua o m de alfa menor ou igual que f de alfa. Pronto. Ele não é um... Ele, no caso, não é um termo.
Ah, tá, legal. Ok, agora Entendeu? entendi. Agora entendi. Ok. Beleza. Tá, só uma associação para eu não abordei aqui max termo, né? Termo máximo, porque não era a abordagem da aplicação, mas você pode fazer uma análise também para termo máximo, posteriormente, ou dar uma olhada no material também, beleza? Tá. Então, uma função booleana f é um TEO, ou um TFNC, né, a função normal conjuntiva, se podemos escrever como uma conjunção de um número M arbitrário de cláusulas, cada uma de tamanho no máximo T. Ou seja, vocês podem começar a observar que algumas características começam a aparecer para a gente começar a associar a ideia do lema da flor, né? Já são alguns indícios que a gente vai percebendo ao pouco do estudo do problema. Então, só para ficar claro, uma função booleana f é um TEO se podemos escrever como uma conjunção de um número m arbitrário de cláusulas, cada uma de tamanho no máximo t. Então, a gente vai para o lema, de fato, que é a nossa aplicação, que é o seguinte: seja f uma função que é um TEO em n variáveis, então, para todo S, que varia de 1 até N, a função f tem no máximo T elevado a S termos mínimos de tamanho S. Pronto. Vamos lembrar um pouco do nosso lema. O que é que o nosso lema dizia? Se a quantidade de elementos da nossa família for maior do que K menos 1 elevado a S, então, e essa família ela for S uniforme, então, a gente tem uma flor naquele quesito com K pétalas. Então, a gente vai fazer a minha associação para esse lema, a gente vai modelar, né, a estrutura desse lema para utilizar o lema da flor. Então, vamos para a prova. Seja F, C1E até CM, né, que é essa conjunção, né, de cláusulas, onde cada cláusula CI tem tamanho no máximo T, né, definido pelo próprio lema. Interpretamos as cláusulas como sendo conjuntos de literais. Então, a gente está criando as condições a qual a gente trabalhava no problema anterior. Então, agora a gente tem um conjunto de literais, que são as cláusulas, e a gente vai chamar desse C caligráfico a família dessas cláusulas. Ou seja, lá dentro dessa família tem os conjuntos, que são as cláusulas. Sendo que como sendo a família desses conjuntos, ok. E a gente vai chamar de F caligráfico a família de todos os termos mínimos de F que tem tamanho S. Pronto, a gente definiu a família das cláusulas e agora a gente definiu a família dos termos mínimos, todas elas de tamanho S. Então, temos que todo conjunto em C intersecta cada conjunto em F. Nesse ponto, a gente pode perguntar por quê. E a explicação, vou passar ela aqui a grosso modo, mas é o seguinte: a gente definiu que um termo mínimo é um termo, certo? Só que ele é minimal. Ok. E um zero termo, ele é uma cláusula, tá? Pela definição, quando a gente está definindo as informações. Então, se a gente pegar uma atribuição parcial, né, que avalia os termos desse termo mínimo para 1, ou seja, m para cada entrada alfa é 1, a gente vai forçar que a função vá para 1 também, já que a função tem que ser maior ou igual do que esse m alfa. Então, se eu avaliei todo mundo para 1, eu forço a função ir para 1 também. Se cada czinho, cada conjunto C dentro dessa família não intersectasse, né, cada termo mínimo, isso significaria que eles não teriam. A gente pode estender essa avaliação de modo que eu tenha uma variável negada, por exemplo, que ela vá para zero. Então, eu vou ter o C de alfa igual a zero, por exemplo. Tá, mas aí eu vou chegar numa contradição, né? Porque se eu tenho um C de alfa igual a zero,
e eu tenho uma relação que o C de alfa ele tem que ser maior ou igual que o F de alfa, que também tem que ser maior que o M de alfa, eu acabo entrando na contradição. Então, eu preciso necessariamente que eles compartilhem pelo menos um termo desse, um literal desses. Senão, seria possível criar uma situação dessa. Ficou muito confuso? Alguém não entendeu algum ponto? Eu entendi. Beleza, vou seguir. Então, o que é que a gente vai fazer agora? Vamos supor, por contradição, que a família de termos mínimos tem mais do que termos. Supondo isso, então, usando o tema, o lema da flor, vamos dizer que essa família tem uma flor com T mais um pétalas. É só fazer a continha ali, como é K menos um, eu vou ter T mais uma pétalas. Isto é, vai existir um conjunto Y, tal que nenhum conjunto de tamanho, no máximo, T literais, intersecta todos os membros da família. Porque eu preciso de T mais um, no mínimo, para intersectar todo mundo. Então, se eu tiver um conjunto de tamanho T, eu não vou conseguir intersectar. Então, a intuição da prova já começa aqui, porque cada cláusula ela foi definida como tendo T literais. Então, a contradição está sendo definida aqui, porque se essa cláusula pudesse, né, ela teria que ter mais. Mas a gente vai ver mais para frente na prova. Então, a gente define a família FY como sendo os termos mínimos, tirando esse conjunto Y intersecção, onde Y está contido igual em cada um desses. Tá? A gente tem que o conjunto Y é uma parte própria de pelo menos um termo mínimo de F. Ou seja, tem alguém que ele está contido lá, ele não é inteiramente esse conjunto. Certo? Significando que Y pode não intersectar todos os conjuntos em C. Pode ter alguém que Y não intersecte. Pode acontecer, já que ele é uma parte própria. Então, a gente vai pegar uma cláusula pertencente a essa família de cláusulas, de modo que quando eu pego essa cláusula, intersecto com Y, ela é vazia. Beleza? Então, dado que essa cláusula intersecta todos os membros em F, pela aquilo que a gente explicou anteriormente, essa cláusula ela precisa intersectar todos os membros em FY, que é aquele conjunto quando eu tiro o conjunto Y. Porque se ele não intersectar Y, eu tenho que intersectar o restante. Mas aí a gente chega numa contradição. Porque se ele intersectasse o restante, ele obrigatoriamente teria que ter mais um membro. Só que a gente definiu, logo de princípio, que ele tinha T literais. Então, a gente chega à nossa contradição. Alguma dúvida da aplicação? Não, beleza, deu para acompanhar. Pronto, beleza. Aqui a gente termina essa aplicação, que é para definir o número de termos mínimos de uma função. E isso pode ser de grande auxílio na questão de simplificação de fórmula. E a gente vai passar para a próxima aplicação. Confesso que essa próxima aplicação deu um pouco de trabalho e eu tenho ainda algumas ressalvas, então peço desculpa antecipadamente se alguma coisa não vier a ficar tão clara. E se o professor puder ajudar em algum ponto, agradeceria. Que é as formas de pequena profundidade. Então vamos a algumas definições. Uma função S limite, né, é uma função booleana monótona que aceita um vetor 0, 1, se somente se, pelo menos, tem pelo menos S1. Isso é, essa função ela é valorada para 1, se somente se o somatório das suas variáveis são maiores ou iguais a S. Né? Essa pode ter N variáveis, mas eu preciso ter pelo menos S1. E essa fórmula ela pode ser computada pela seguinte fórmula. Essa função pode ser computada pela seguinte forma, que é um ou de ex, né? Então eu vou ter um ou e aí de variáveis, e onde cada uma dessas vai ter tamanho s. Uma pergunta que pode ser feita é:
Esta função pode ser computada por uma fórmula substancialmente pequena, se permitirmos literais negados, e ou uma profundidade grande. Uma coisa que eu esqueci de comentar é que essa fórmula não permite literais negados. Então, por isso que ela é monótona, porque ela é crescente, de modo que se eu adicionar uns a ela, ela sempre vai crescer. Ela não tem como inverter esse processo. Né? Assim como... Porque se ela tivesse literais negados, eu podia decrescer essa função, mas não acontece. Então, Hassan, em 1986, demonstrou que, para um S teto de N sobre 2, cada fórmula computada tem tamanho exponencial em N, mesmo se permitirmos profundidade constante. Profundidade, só para explicar, é aqueles níveis de variação entre O e E, né? Então, vai descendo certa profundidade. Ou seja, número constante e alternações entre esses Ms e Os. É profundidade daquela T lá que você falou é quanto? Oi? Volta no slide anterior. E? A profundidade desse TSN é quanto? Hein? É um I, na verdade. Não, a profundidade desse cara. Agora me passou aqui. É 2. Quantidade de 2, se eu não me engano. Se a quantidade de I ou que você pode para chegar num termo, então é 2 aí, né? Isso. Exato. E aí, Hasbarov, em 1987, não sei se pronunciei certo, mas tem demonstrado... Hasbarov? Ah. É Hasbarov, é um russo, tá em Chicago. É porque eu tentei colocar no tradutor e saiu muito estranho, então. É merda. Pronto, ele demonstrou... Módulo 2 com uma operação adicional. Então, assim como foi demonstrado para um S teto de N sobre 2, a gente consegue o mesmo permitindo soma módulo 2. Só que tem um detalhezinho entre essas duas condições. Ambas essas provas elas vão utilizar mecanismos não triviais, que é o lema da troca e raça e aproximação de uma função booleana por um polinômio de baixo grau. Em 1995, Assad mostrou que, pelo menos para a profundidade 3, pode-se deduzir o mesmo limitante inferior de uma maneira elementar usando o lema da flor, que é o lema 1.3 que a gente já mostrou anteriormente. Então, uma fórmula ou e ou é uma fórmula da seguinte maneira. A gente tem uma fórmula F, F1 ou F2, onde cada F1 desse vai ser uma fórmula I ou. Ou seja, cada FI é uma conjunção de um número M arbitrário de cláusulas. Cada cláusula são um ou de literais, variáveis ou suas negações, assim como trabalhando na aplicação anterior. É só fazer uma associação com I ou que a gente trabalhou, mas são coisas distintas. Tá? Dizemos que uma tal fórmula tem um bottom fun in K, se cada uma dessas cláusulas tem no máximo K literais positivos. O número de variáveis negadas pode ser arbitrário, mas a gente sabe que ele tem, a gente chama ele assim, se ele tem no máximo K literais positivos. Ou seja, literais não negados. O tamanho de uma fórmula, a gente diz que é o número total de literais nela. Então, vamos lá. O lema dessa aplicação que a gente vai provar, e é importante que a gente preste atenção em cada passo, porque essa prova, ela meio que faz um vai e volta. Né? Você usa contradição, e aí você tenta usar contradição de novo para poder você chegar no resultado. Então, é importante prestar atenção em cada passo. Então, que é o que o lema diz? Seja F1 ou F2 até um FT, uma fórmula ou e ou, e bota o fã em K, ou seja,
que esta fórmula tem no máximo k literais positivos, suponha que F rejeita todos os vetores com menos que S1. Então, F não pode aceitar mais do que T vezes K elevado a S vetores com precisamente S1. Beleza? O que é rejeitar e o que é aceitar é valorar para 0 e 1. Tá? É, só uma pergunta. Esse conceito de do literal positivo é o quê? É exatamente aquele literal não negado. Então, ele é literal positivo. Ah, tá. Tudo bem. Então, a gente tem K não negados, mas a quantidade negada ela pode ser arbitrária. Ok, beleza. Então, vamos para a prova. Dá para observar também, de novo, que a gente tem alguns elementos que se encaixam nas características do uso de do lema da flor. Né? A gente vai vendo em cada parte aqui, mas já dá para ter uma certa intuição. Depois você vai vendo bastante, você começa a ter certas intuições. Então, vamos supor que F aceita mais que T vezes K elevado a S vetores com precisamente S1. Ou seja, a gente está exigindo que... A gente ainda não falou em família, mas está exigindo que a carnalidade dessa família seja maior do que isso. Né? Então, alguma dessas subfórmulas E ou FI aceitam mais do que K elevado a S destes vetores. A gente vai chamar esse conjunto que são dois vetores que são aceitos por FI de A e, consequentemente, a cardinalidade, ou seja, a quantidade de elementos que eu vou ter em A, ela vai ser maior do que K elevado a S. Como a fórmula FI é um E ou, ela tem a seguinte forma. Então, ela vai ter um FI igual a C1 e C2 até o CR. Onde CI até CR são cláusulas, com no máximo K literais positivos, né, fazendo referência ao bottom fan em K, em cada uma delas. Então, a gente vai chamar de B o conjunto de todos os vetores com no máximo S-1. Ou seja, são aqueles vetores que não são aceitos. São rejeitados por FI. Dado que eles também são rejeitados pela fórmula F. Dizemos que um vetor V é um K-limite para A se, para todo subconjunto S de K coordenadas, existe um vetor U pertencente a A, tal que o vetor V é menor ou igual que U, usando comparação de vetores, e V coincide com U em todas as coordenadas de S. Isso é, para cada VI e UI, eu tenho que VI é menor ou igual que UI, para todo I, e VI é igual a UI para todo I pertencente a S, ou seja, para cada coordenada de S. Isso é uma definição para um K-limite. Tá? Então, a gente vem para a nossa primeira afirmação. Existe um vetor V pertencente a B, que é o conjunto daqueles que são rejeitados por FI. E vamos dizer que esse V é um K-limite para A. Vamos provar. Para um vetor U pertencente ao conjunto 0,1 elevado a N... César. Oi. Falei que eu acabei me bananando um pouco. Você tem esse vetor K-limite. Mas volta no slide anterior. Tá, você vai ter as funções, você vai ter as cláusulas. E cada cláusula vai ter... No máximo, K literais positivos. Tá, então você vai ter vetores associados a esses casos, a cada cláusula dessa. Tá, beleza. Ok. Então, a gente vai ter, para um vetor U pertencente a esse conjunto, seja EU, o subconjunto correspondente de N, cujo vetor de incidência dele é U. Ou seja, eu tenho um subconjunto de 1 até N, que eu vou chamar ele de EU, onde o vetor de incidência dele vai ser o vetor U. Isto é, EU é definido como as
os índices, né, as correspondências, onde no vetor U ele é igual a 1. Ou seja, eu pego o vetor U, ele tem um 1 lá. Aí eu atribuo as subconjunto esse valor I. E aí eu vou fazendo esse processo para todas as posições 1 do vetor U. A gente vai considerar a família F, que é a família desses conjuntos gerados, explicados anteriormente, onde cada U pertence a A. E A, lembrando... Os elementos é U, esses vetores que você vai criar, eles são números naturais, né? Ou eles são 0 e 1? Eu não entendi essa parte. Quais? Quando você coloca esse UI, é o vetor U na posição I, certo? Isso, exatamente. Então, exatamente. Ele guarda a posição, não é isso? É um valor, isso. Quer dizer, 1 e N. Tá. Isso, exatamente. Por isso que, eu não sei se seria errado fazer aquela associação com matriz de incidência, mas é um vetor, uma posição lá no vetor, eu vou guardar nesse EU a posição referente a U. Aí eu fico fazendo esse mapeamento. É, você guarda as posições que ele tem. Isso, exatamente. Aí esses conjuntos... E a gente sabe que essa família é S-uniforme. Por quê? Porque a gente tinha que todos os vetores em A, eles têm tamanho S porque são aceitos. Então, a gente mata aí a questão do S-uniforme. E a gente sabe que ele tem mais do que K elevado a S membros, porque a nossa suposição diz que ele tem mais do que isso. Né? Então, a gente já tem uma família no formato certinho do que a gente quer para utilizar o lema da flor. O A é quem? O A é o conjunto daqueles vetores que são aceitos por F. Ah, tá. Beleza. Então, utilizando o lema 1.3, que é o lema da flor, a gente tem que F tem uma flor. Beleza? Ou seja, vai existir um conjunto Y, tá o quê? Nenhum conjunto com tamanho, no máximo K, pode intersectar todos os membros da família quando retiro o Y. Ou seja, todos os membros da família FY. Beleza? Mesmo argumento, aqui é o mesmo argumento utilizado na outra prova, quando a gente usou o lema da flor. Tá, seja V o vetor de incidência de Y, ou seja, Y tem essas posições de incidência de V, da mesma forma que a gente fez U, nós afirmamos que V é um K-limite para A. Mas a gente tem que mostrar isso. De que modo? Vamos pegar um subconjunto arbitrário S, de 1 até N, de tamanho no máximo K. Espertamente a gente está utilizando esse máximo K aí. Então, quando eu faço a interseção entre S e EU menos Y, ela tem que ser vazia. Tá? Porque para intersectar esse conjunto aí, eu preciso ter mais do que K. Eu preciso ter pelo menos K mais 1. Então, quando eu faço essa interseção, ela tem que ser vazia. Tá, isso aqui é só explicando a continuidade, né? Que isso é verdade para pelo menos um conjunto é o pertencente a essa família. Ou seja, Y ele é parte própria de pelo menos um deles. Essa última condição, ela implica que V é o conjunto de incidência de Y. Isso. E U é o conjunto de incidência do EU. Então, por essa última condição, a gente tem conjunto que o vetor V ele é menor ou igual que o vetor U. E, consequentemente, V coincide com U em todas as coordenadas de S menos o EU e S interseção Y. Por quê? Porque a gente não vai ter mais elementos. Por asterisco, a gente diz que eles coincidem porque por asterisco a gente tem que não existe mais coordenadas para poder, porque S tinha K coordenadas. Então, se a gente tivesse K coordenadas, a gente podia dizer que eles não coincidem. Mas, como a gente mostrou para todas aquelas coordenadas que tínhamos, a gente pode afirmar que eles coincidem como desejado. Por que é importante dizer
que V coincide com 1 em todas as coordenadas de S. Porque a gente vai poder utilizar esse argumento para dizer que F aceita erroneamente um conjunto. Porque lembre, F aceita um conjunto, que no caso é o conjunto V. Não, o conjunto U, ele aceita. Então, a gente vai utilizar esse argumento que eles coincidem para dizer que ele aceita erroneamente. Não sei se ficou tão claro, mas vai ficar claro, vai ficar mais claro para frente. Então, agora a gente vai fixar um vetor V garantido pela afirmação. Esse vetor V que coincide com U em todas as coordenadas de S, que é um subconjunto. Para chegarmos na contradição desejada, vamos mostrar que a fórmula FI vai ser forçada erroneamente para aceitar esse vetor. Suponhamos de modo oposto que V é rejeitado por FI. Por isso que eu disse que é bom prestar atenção em cada etapa, porque a gente vai ficar mudando várias vezes para poder chegar no nosso resultado. Então, se V é rejeitado por FI, significa que uma cláusula rejeita V. Quando eu aplico esse vetor V a uma cláusula, ele me retorna zero. E essa cláusula vai ter a seguinte forma, né? Vão ser ou's, que como a gente permitiu variáveis negadas, então ou vão ser ou's de variáveis positivas ou de variáveis negadas. Sim, para alguns dois conjuntos de juntos S e T, né? Porque S contém os positivos e T contém aqueles que são negados. E a gente sabe que a cardinalidade de S... Eu os dois sendo S, né? Mas era J pertencendo a T. É verdade. Desculpa aí, era para ser T, né? Na parte do negado. E a cardinalidade de S é menor ou igual a K, porque a gente escolheu arbitrariamente um S com K coordenadas. Então, pela afirmação 1.5.1, há um vetor U em A, de modo que V ele é menor ou igual que U, e U coincide com V para todas as coordenadas de S. O vetor U deve ser aceito pela forma FI, porque U pertence a A, e A é o conjunto daqueles vetores que são aceitos. E, consequentemente, ele também vai ser aceito por essa cláusula. Desse modo, isso acontecerá apenas se o vetor 1 em alguma coordenada I pertencente a S, ou 0 e alguma coordenada J pertencente a T, ou ambas. Antes de terminar a prova e mostrar os argumentos, isso é fácil perceber se voltarmos para olhar a fórmula, que é o seguinte, se U tem 1 e eles coincidem, isso significa que XI para alguma coordenada vai ser 1. Então, se eu tenho um OU onde tem um, essa parte vai para 1 também, do XI, então pouco importa o que tiver do outro lado dos outros OUs negados, que essa cláusula vai para 1. E observe também que se for 0 para U, no caso, e como eles coincidem, esse XI negado, ele vai para 1. Então, pouco importa se for 0 ou em ambos forem 0, ele vai para 1 também. Tá? Só para poder dar uma clareza do que vem adiante. Então, no primeiro caso, a cláusula valora esse vetor para 1, porque V coincide com 1 em S, né? Por essa explicação que eu já dei anteriormente. E no segundo caso, C também valora V para 1. Por quê? Devido a essa condição de que V é menor ou igual que U, o vetor V tem zeros em todas as coordenadas, certo? Então, como eles coincidem, né? O vetor V tem zeros em todas as coordenadas e que o vetor U possui eles, porque eles coincidem. Então, desse modo, como eu demonstrei, se for zero, ele vai negar para 1 e eu forço toda a cláusula aí para 1, independente. Então, o que acontece? Eu mostrei que... Não entendi esse segundo caso, não. Oi? Eu não entendi o segundo caso. O segundo caso é o seguinte, como V ele é menor ou igual que U, e eu disse que ele tem zero em alguma coordenada,
de J pertencente a T, ou em ambas, ele é menor, então eu posso ver ele ser igual a zero também em todas as coordenadas, já que ele é menor ou igual. Certo? Uhum. Então, se isso acontece, olhando para U, vou só voltar aqui, olhando para U, eu vou ter que aqui vai para 1, para alguma posição, que ele é zero. E essa cláusula toda vai para 1. Mas como eles coincidem e ele é menor ou igual, eu faço V ser zero em todas as posições. Então, para qualquer posição de V, ele vai para 1 também. E qualquer valor que eu colocar aqui, x vai para 1, e essa cláusula vai para 1 também. Não sei se eu consegui explicar tão claramente. Eu acho que tá, volta, passa o slide para o próximo. Uhum. É, primeiro caso é quando ele está em S, outro caso é quando ele está em 0. Ah, tá. Tá, é como ele vai ter zeros. Isso. U vai ser. Tá, entendi. Entendeu? Uhum. É, alguém não entendeu? Porque é bom que todo mundo entenda. Alguém ficou sem entender? Beleza. Então, assim, é, em ambos os casos, a cláusula avalia V para 1. Uma contradição. Né? Porque lembre-se que a gente disse que ele rejeita. Então, é, ele vai estar aceitando o vetor no qual ele deveria rejeitar. Deste modo, a gente mostra que a cardinalidade de A ela é menor ou igual do que K elevado a S. E, portanto, essa família F não aceita mais do que ter K elevado a S vetores com precisamente S1s. Então, a gente usou mais uma vez o lema da flor, né, que é uma variação, é uma modificação para o lema do girassol, né, o Sunflower Lemma, para provar mais uma aplicação utilizando funções booleanas. Só uma observação e assim, essa observação eu não tive tempo de dar uma explicação melhor para ela, uma analisada, mas é uma observação da própria prova, é que esse lema implica imediatamente que toda a fórmula ou e ou, né, é a fórmula que computa essa função limite, tem tamanho de, no mínimo, n escolhe s, k elevado a menos s, maior do que n sobre k S elevado a S. É só uma informação, só uma observação que a prova traz, né? Porque a gente está analisando tamanho, né? No caso, de uma fórmula que consegue computar essa função limite. Alguma dúvida até aqui? Não entendi muito bem essa observação. É, ele coloca uma observação que a implicação direta da prova desse lema... A função limite é quem? É aquela que... Threshold. Oi? A função threshold. Isso. Ah, tá. Isso. É porque o objetivo todo é para ela, né? Sim, a gente conseguir dizer o tamanho daquela fórmula que computa ela. Beleza? Tá, peraí. Uhum. Pode seguir? Tá bom. Tá, isso é só a conta, né? Mas, na verdade, você sabe que o A vai ser maior do que KS, e aí então você meio que tá dividindo as possíveis escolhas em K, cara. K elevado a S. Uhum. Tá. Beleza. Qualquer coisa, depois eu trago uma explicação um pouco mais, porque eu realmente não tive tempo de avaliar as contas dessa. Como ele coloca uma observação, eu coloquei a observação também. Beleza. Tá, então, só para conclusão, só para dizer que essas modificações elas são importantes também para a teoria da complexidade. E além do que demonstramos aqui, a gente pode dizer que a parte combinatória do argumento dos limites inferiores para circuitos monótonos
utiliza essas modificações, mais precisamente aquele lema que eu enunciei do Fourier. E Andreev provou os limites inferiores exponenciais para circuitos monótonos, também utilizando argumentos dos lemas do Sunflower Lemma. Então, só para deixar alguma coisa para mostrar que tenha mais do que isso, mas não peguei nada disso para poder olhar. Aqui tem as referências bibliográficas que eu utilizei, que eu estou utilizando no material. E para aqui, em principal, o livro do Jukina, Extrema Combinatórios, voltados para a ciência da computação. E os outros são referências secundárias, para dar um norte. E obrigado. Se alguém tiver mais alguma pergunta. Dúvidas?